Amanda entrou na sala de depoimento quase 6 horas depois do início da audiência de instrução. Aparentemente nervosa e chorando, ela ficou menos de 5 minutos diante do juiz. Depois de responder apenas as perguntas básicas, como profissão e endereço, declarou que iria usar o direito de permanecer em silêncio. Doutora, eu não pretendo responder nenhuma pergunta. Eu permaneci em silêncio. O juiz da primeira vara dos crimes dolosos contra a vida, Eduardo Pio Mascarenhas da Silva, conduziu a audiência que arrolou mais de 30 testemunhas. Entre elas, 4 pessoas da família das vítimas. Um dos primeiros a prestar depoimento foi João Alves Pereira, viúvo de Luzia Tereza Alves e pai de Leonardo Pereira Alves, que morreram após comer um bolo envenenado por Amanda. Ao lado da neta, filha de Leonardo, João acompanhou o desenrolar da audiência. A viúva de Leonardo Pereira Alves falou sobre o sofrimento da família ao longo dos últimos meses. Para nós é muito sofrido, como tem sido nos últimos meses. Cada aniversário de morte é um sofrimento. A gente está sofrendo demais. E eu nem quero falar da Amanda em si. A gente quer aguardar o julgamento para pronunciar sobre isso. Eu só posso falar do nosso sofrimento, que não passa. Que cada dia a gente não entende, nunca vai entender o motivo desse crime. Pessoas tão boas, pessoas que só fez o bem, que jamais fez o mal para alguém, morrer dessa forma. Isso faz a gente sofrer a cada momento de não entender o porquê desse crime tão bárbaro, tão frio como foi. Mas a gente espera justiça e fé em Deus que vai ter justiça sim. O depoimento da irmã de Leonardo foi marcado por muita emoção. Família sempre foi muito religiosa, muito abençoada. E eu tive a verdade, está recepcionando meu irmão. Kênia falou sobre o amor e cuidado da família com a suposta gravidez de Amanda e o sentimento de traição e crueldade após os envenenamentos. Uma coisa trágica, uma coisa cruel, né? E sempre que a gente sempre dava amor para as pessoas que chegavam na nossa casa, né? Então a gente nunca ia imaginar que ia acontecer uma coisa dessa com nossa família. Leonardo Pereira Alves, filho, que teve um breve relacionamento com Amanda, prestou o depoimento por videoconferência, já que ele não mora mais em Goiânia. Ela ia lá, ela fazia questão de mostrar a barriga, para ver a barriga dela. Também foi ouvido o delegado Carlos Alfama, responsável pelas investigações que levaram à prisão da advogada. Um crime realmente com um grau de maldade tão grande que não é compreensível pelas pessoas de bem, pelas pessoas com um coração minimamente equilibrado. A primeira audiência de instrução no julgamento da advogada Amanda Partata começou por volta da 1:30 da tarde desta terça-feira e durou aproximadamente 6 horas. Os próximos passos consistem na oferta de memoriais, tanto por parte da defesa quanto da acusação. E, em seguida, o juiz deve decidir se a acusada vai ser julgada pelo tribunal do júri. Nós temos provas periciais, nós temos provas testemunhais, nós temos provas por imagens de câmeras, então assim, as provas são robustas. Com relação a isso, não temos dúvida nenhuma. As provas são bastante conclusivas e apontam tanto para a autoria quanto para a materialidade. Elas demonstram que o crime foi praticado e como foi praticado. Amanda Partata é acusada da morte de Leonardo Pereira Alves, de 58 anos, e a mãe dele, Luzia Tereza Alves, de 85. Em dezembro do ano passado, ela teria levado bebidas e alimentos envenenados para um café da manhã na casa da família. A intenção era atingir o ex-namorado, filho e neto das vítimas de quem ela dizia estar grávida. O crime, a materialidade do crime, ele é evidente, não se discute isso. Acho que não tem um brasileiro que tenha dúvida de que ela cometeu esse assassinato. Agora, a defesa está buscando aí a sua forma de absolvição, diminuição de pena, então ganhar tempo.